Boa tarde a todos, pessoal do oitavo ano, oitavo A, B, C e D. Vamos começar mais uma aula nossa aí, né, de matemática. Primeira aula. O som tá saindo, beleza? Vamos inscrever no canal quando for inscrito, deixar um like, compartilhar. Essa aula vai ser a última aula sobre sistema linear, tá? Não vou dar mais aula sobre sistema linear, não. A última. Então, vamos começar essa aula. O título da aula já está aí, ó. Desafio, sistema linear. Eu fiquei faltando falar sobre sistema linear, onde ocorre essa situação aqui, eu vou escrever para vocês. Ainda faltou um minuto para começar a aula, né? Eu já comecei a escrever aqui. Então, imagine um sistema linear dessa maneira aqui. Olha só. Então, esse é o sistema linear. Tentem resolver esse sistema aí. Então, esse é o desafio da aula. Tentem resolver do jeito que vocês quiserem. Por substituição, pelo método da adição. Tá? Vou deixar um tempinho aí vocês tentarem resolver, tá ok? No caderno. Então, Maria Clara, boa tarde. Camila, João Paulo, Estela, boa tarde. Vitor Gabriel, Tauana. Olivia, Pedro Gabriel, Marlon, querem. Todos querem, né? Querem. Mas só você consegue. Então vamos lá. Já terminaram? Quem resolveu aí? Vou esperar as resoluções suas, vou dar aí 8 minutos até as
3h10. Agora são 3h02. Eu vou resolver das duas maneiras, viu? Vou resolver por adição e por substituição. Eu vou resolver das duas maneiras. Então, quem não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa um like, compartilhe. Tá terminando já? Marlon, já resolveu, Marlon? Parabéns! Qual foi a solução sua? A ND terminou, qual foi a solução? Maria Júlia, Maria Júlia. Marlon, -4:17. Você é doido. 17. Claro que não. Errado, hein, Marlon? AND! Acertou, AND. Parabéns, é isso mesmo. AND acertou. Qual que é o nome de AND? Fala aí. Quem é ND? Qual o nome?
Andréia. Você é de qual sala, Andréia? Do José? Dois minutinhos, falta dois minutinhos para acabar. Acabar ou não? Acabar o tempo do desafio aí. Vocês estão vendo um solzinho aparecer na tela? Quem aceita a pipoquinha? Ai, ai, zoeira. Falta um minuto. Acabou, hein? 3 e 10. Quem resolveu mais? Só André? Letícia, acertou, Letícia? Marlene, conseguiu? Vamos deixar um like aí, gente, ó. Poucos likes. Poucos likes. Vamos deixar um like. Só 20 likes? Tem um dislike aí, olha. Por que esse dislike? 30 pessoas assistindo e só 20 likes. Então vamos lá, já passou do tempo. Vamos resolver então. Desafio aí, ó. Então primeiro eu vou resolver pela regra da adição. Porque o mais importante aqui é utilizar a regra da adição, tá? Primeiro, aqui nós temos 2x mais 3x igual a 8. 5x mais 7x igual a 19. Nós temos todos positivos, né? Todos os elementos aí são positivos. Então, eu tenho que multiplicar alguma coisa por menos aí, para poder ficar positivo e negativo, e na hora de somar, zerar, né? Só que é o seguinte, se eu dobrar o 2 dá 4, não dá 5. Se eu dividir por 2 o 5, dá 2,5, não dá 2. Se eu multiplicar por 2 o 3, dá 6, não 7. Se eu dividir o 7 por 2, dá 3,5 e não 3. Então, como que eu faço? Eu quero zerar o y. Então, como que eu faço? Quem foi aluno meu no oitavo A ano passado, no sétimo A ano passado, eu expliquei esse tipo de questão aí. Então, os alunos meus do oitavo A hoje, eles já viram alguma coisa lá no oitavo, no sétimo A ano passado. Porque esse sistema linear a gente começa a ver no sétimo ano, tá? Então, o que que eu ensinei? O que eu vou ensinar agora para vocês? Primeiro, foca. Você quer zerar o y. Eu quero zerar o y. Então, eu vou focar aqui, ó. Aqui em cima tem um 3, aqui em cima tem um 7. Tá? Multiplica o 3 e o 7 de cabeça. 3 vezes 7 dá quanto? 21, né? Se 3 vezes 7 dá 21, o que que eu vou ter que fazer? Nesse caso aqui,
eu vou ter que multiplicar as duas linhas para poder chegar em dois números para zerar ao somar. Se 3 vezes 7 dá 21, aí você pensa assim, para esse 3 dar 21, tem que multiplicar por quanto? Multiplicar por 7. Então, eu vou multiplicar a linha de cima por 7. Por quê? Porque 3 vezes 7 dá 21. Por que eu sei que é 21 que eu tenho que buscar? Porque antes eu multipliquei de cabeça os dois aqui, ó. 3 vezes 7 deu quanto? Deu 21. Então, de cima eu multiplico por 7 para dar 21y. E embaixo eu tenho 7. Eu também tenho que buscar 21. Só que o de cima é positivo. Eu multipliquei por 7, vai dar 21y positivo. O de baixo também é positivo. Eu vou ter que multiplicar por quanto para dar 21? Eu vou ter que multiplicar por 3. Porque 3 vezes 7 é 21. Em cima eu tenho 3, multiplico por 7, dá 21. Embaixo eu tenho 7, multiplico por 7, por 3, dá 21. Aí, o objetivo meu é encontrar o valor 21. Então, eu vou multiplicar aqui por menos 3. Por que menos 3? Porque o 7y vai virar menos 21y. E por que a de cima eu multipliquei por 7 positivo? Porque o 3y vai virar mais 21y. Então, agora, eu multiplicar a linha de cima por 7, multiplicar a linha de baixo por menos 3 e ver o que vai dar aí. Vai dar 2x vezes 7. 14x. 3y vezes 7. 21y. 8 vezes 7. Que é igual, né? 56, né? A linha de baixo por menos 3. 5x vezes menos 3. Menos 15x. 7y vezes menos 3, menos 21y, 19y vezes menos 3, dá quanto? Menos 57, né? Menos 57. Agora, fechar a conta aqui, ó. Soma. Soma a coluna x, 14x menos 15x. 14x menos 15x é menos 1x, ou seja, menos x. 21y cancela menos 21, igual. 56 menos 57 é menos 1. Se menos x é igual a menos 1, então x é igual a 1. Deixa o menos x positivo, o menos 1 também vai ficar positivo. Troca o sinal daqui e troca o sinal de lá. Então, x igual a 1. Já cheguei no valor x igual a 1. Chegando no valor x igual a 1, vamos encontrar o y. Então, qual será o y? Escolhe uma das quatro equações, a que você achar mais simples. Vou pegar aquela de cima lá. 2x mais 3y é igual a 8. O x vale 1, mais 3y igual a 8. 2 vezes 1, 2, mais 3y igual a 8. 3y igual a 8 menos 2. 3y igual a 6. Y igual a 6 dividido por 3. O 3 está multiplicando e passa dividindo. Y igual a 2. Portanto, a solução vai ser o par ordenado x1, y2. Beleza? Então, parabéns, você acertou aí, ó. X1, y2. Agora que eu já resolvi desse jeito, eu resolvi pelo método de adição. Vocês entenderam isso aqui, né? Primeiro eu quero zerar o y. Aí eu multipliquei por 1 por 7 e o outro por menos 3. Por quê? Porque 3 vezes 7 dá 21. Eu não vou fazer pelo método da substituição. Substituição não. Eu vou refazer essa questão, só que agora eu vou zerar o x.
para vocês verem que vai chegar na mesma coisa. Eu acho mais interessante. Posso apagar? Marlon, ainda não entendeu a matéria, Marlon? Estuda mais, Marlon. Estuda mais, Marlon. Eu vou apagar agora e vou fazer zerando x, também pelo método da adição. Tá? Para ficar melhor essa explicação aí de multiplicar as duas linhas por número de diferença. Aqui, ó. Então vamos lá. Eu multipliquei a linha de cima por 7 para dar 21 e a linha de baixo por 3 para dar 21 no Y. Por quê? Porque 3 vezes 7 é 21. Porque eu queria zerar o Y. Agora eu quero zerar o X. Tá? Aí o que eu tenho que fazer? Se eu quero zerar o X, eu foco nessa linha aqui, ó, nessa coluna. Aqui tem 2X e aqui tem 5X. Quanto que dá 2X vezes 5X? Quanto que dá 2x vezes 5x? Aliás, o x você conserva. Quanto que dá 2 vezes 5? 2 vezes 5 é 10. Se 2 vezes 5 é 10, é de cabeça você pensa. Ué, 2 vezes 5 é 10. Então, para esse x aqui de cima, 2 vezes 5 é 10. Então, o 2 eu tenho que multiplicar por 5. Então, aqui eu vou multiplicar por 5, ó. A linha de cima. Por quê? Porque o objetivo é chegar em 10. 2 vezes 5 é 10. Então, esse 2 eu multiplico por 5. E esse 5 eu multiplico por 2. Porque 2 vezes 5 é 10. Eu sabia que aqui dava 10 a multiplicação. 2 vezes 5 é 10. O x eu só conservo. É só os números que me interessam. Só que é o seguinte. Aqui é positivo, aqui é positivo. 2 vezes 5 vai dar 10. Mas o de baixo tem que dar negativo. Então eu não vou multiplicar 5 vezes 2. Eu vou multiplicar 5 vezes menos 2. Porque o de cima tem que dar positivo e o de baixo negativo. Ou vice-versa, o de baixo negativo e o de cima positivo. Eu sempre escolho pegar o de baixo negativo e o de cima positivo. Mas aí você escolhe. Então beleza. Eu já sei que eu tenho que multiplicar a linha de cima por 5 para dar 10. E tem que multiplicar a linha de baixo por menos 2 para dar menos 10, para poder cancelar. Agora, por que eu sei que o valor é 10? Porque de cabeça eu fiz 2 e 5, 10. Eu já sabia que o valor do tinha que ser 10. Então, vou multiplicar a linha de cima por 5. Como que fica? 2x vezes 5, 10x. 3y vezes 5, 15y. 8 vezes 5, 40. Tá? Esse x é verde, hein, gente? 5x vezes menos 2, menos 10x. 7y vezes menos 2, menos 14y. 19 vezes menos 2, menos 38. Agora, é só somar aqui, ó. Vai cancelar 10x com menos 10x. 15y menos 14y, 1y. 40 menos 38, 2. Então eu cheguei aqui y igual a 2. Então direto eu já fui no y. Agora que eu achei que y igual a 2, quanto que vale o x? Eu escolho uma das quatro equações anteriores, essas duas sem a multiplicação. Vou pegar a primeira. 2x mais 3y igual a 8. O y igual a 2, né? Então fica 2x mais 3 vezes 2 igual a 8. 2x mais 6, 3 vezes 2 é 6, é igual a 8. 2x é igual a 8 menos 6. O mais 6 faz para cá menos 6. Então 2x é igual a 2. X é 2 dividido por 2. O 2 está multiplicando, ele passa dividindo. Então, x igual a 1. Portanto, a solução do sistema é x1 e y2. Tá ok?
X1 e Y2. Agora falta resolver o mesmo sistema, agora pelo método da substituição. Vou aproveitar esse tempinho que me resta para resolver esse sistema pelo método da substituição. Vou apagar, viu? Depois você volta o vídeo aí, anota, tá? Vai ficar gravado aí. Então tá. Então falta 7 minutos para acabar a aula, né? Eu vou resolver agora pelo método da substituição. Posso apagar? Saudade das férias? Maria Clara, tá com saudade de férias, Maria Clara? Você tá de férias já, velho. Por que que você tá com saudade das férias? Você já tá de férias. Você não tá indo pra escola? Ai, ai. Vocês não vão ter férias tão cedo. Janeirão é nós na aula nossa aí, ó. Janeirão. Janeirão é férias. Férias nada, é aula. Fica aí. Janeiro tem aula nossa aí, ó. Se Deus quiser. Na sala de aula, hein? Na sala de aula, se Deus quiser, em janeiro. Então vamos apagar aqui. Vou resolver agora pelo método da substituição. Vocês estão tendo aula de qualidade aqui, viu? Aula de matemática, eu falo por mim. Aula de... Não é que eu estou gabando o toco, não, mas aula de matemática de qualidade. Eu respondo pelos meus atos. Agradece a Deus. Primeiro pela vida, né? Que o trem está difícil. E segundo pelo professor Seus de matemática. Vamos lá! Resolvi o desafio aí, agora pelo método da substituição. Como que consiste o método da substituição? O próprio nome já diz substituir. Como assim? Vocês já estão cansados de saber como é que resolve, né? Mas eu vou resolver agora, o método da substituição. Isola uma letra e depois agosto nada, que é agosto. Eu, pra mim, a aula não volta antes de dezembro. Aqui, ó. Então vamos aqui, ó. Eu vou escolher uma das equações. Eu vou escolher a de cima, que eu acho que é mais simples, tá? Eu vou escrever ela aqui, ó. 2x mais 3y é igual a 8. Eu estou falando que eu acho que não volta antes de dezembro, não. Mas eu não sei, né? Eu não sou governador. 3x, quem decide é o governador. 3x mais 3y é igual a 8. Então, vamos isolar uma letra. Vocês querem que eu isole qual? O x ou o y? Fala para mim. Estela quer que isole o Y. Edson quer que isole o X. Eu vou isolar o Y, viu, Estela? João Paulo aqui repetiu o X, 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 X. Eu vou isolar o Y, só porque João Paulo repetiu isso tanto. Então vamos lá. Então vai ficar assim, ó. Vou isolar o Y. Então eu coloco 3Y, que é igual a 8. O 2X, eu passo para o outro lado. Aí fica menos 2X. Então Y é igual a 8 menos 2x. O 3 está multiplicando, não está? Ele passa dividindo. Dividindo por 3. Então, o y ele vale 8 menos 2x dividido por 3. Eu vou até marcar aqui com um asterisco, porque esse valor do y aqui não é um valor final, não. Ele é um valor provisório.
Com isso, eu vou achar o x, aí depois eu volto aqui para achar o y, tá? Então, beleza, o que é que eu faço agora? Após achar um y provisório, eu vou pegar outra equação, né? Eu vou escrever ali em cima, né? Eu vou pegar outra equação, 5x mais 7y igual a 19, né? E esse y que era provisório, eu vou substituir no lugar daquele y lá. Então, eu vou ter que conservar o resto. Aí fica 5x mais 7 vezes y. Quem é o y provisório? É 8 menos 2x sobre 3, que é igual a 19. Aí eu faço, ó, 5x mais... Esse 7 agora vai entrar multiplicando aqui, ó. Aqui é uma fração, ó, é 7 sobre 1. Então, o de cima multiplica o de cima e o de baixo multiplica o de baixo, tá? Então, 1 vezes 3 é 3. 7 vezes 8 dá 56, né? É, mais vezes menos é menos. 7 vezes 2x, 14x. Beleza? Então, ficou mais vezes mais, mais. Mais vezes menos, menos. 7 vezes 8, 56. 7 vezes 2x, 14x. 1 vezes 3, 3. Que é igual a 19. Agora, o que, que eu tenho aqui? Ó? Eu vou até colocar um parênteses aqui. Porque 56 menos 14x é o numerador dessa fração. Vamos agora tirar o mínimo múltiplo comum dos denominadores. Aqui tem denominador 1. Lá também tem denominador 1. Qual que é o mínimo múltiplo comum de 1, 3 e 1? Ou seja, de 1 e 3. Qual que é o MMC? É o 3. Aí eu coloco aqui igual. Coloco uma barra maior aqui embaixo. Coloco o MMC aqui 3. Do lado de lá eu também coloco a barrinha e coloco o MMC 3. O que, que eu tenho que fazer agora? Vou pegar o MMC 3. Dividir por cada denominador aqui. E os resultados multiplicar pelos numeradores, tá? 3 vezes 1, 3. 3 vezes 5, x. 15x, tá? 3, de, aliás, 3 dividido por 1, 3. 3 vezes 5, x. 15x. Divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima. 3 dividido por 1, 3. 3 vezes 5, x. 15x. 3 dividido por 3 é 1. 1 vezes 56 menos 14x vai dar 56, lembrando que é mais, né? 56 menos 14x, a mesma coisa, né? Então, 3 dividido por 3 é 1. 1 vezes 56 menos 14x, 56 menos 14x. Vou deixar isso sem parênteses aqui. Entendeu? 3 dividido por 1, 3. 3 vezes 19 dá quanto? Vai dar 57. Né? 57. Agora, esse 3 está dividindo. Se eu passar ele para o outro lado, ele passa multiplicando, ó, lá em cima. Aí simplifica ele com ele ali. O de cima com o de baixo. Porque aqui era uma multiplicação. O que, que eu vou fazer então? Ao invés de pegar esse 3 e passar para lá multiplicando, para depois cancelar com 3 de lá, eu já cancelo aqui, ó. 3 já cancela aqui com 3. Morreu ali. Esse tempo de coluna pode falar morreu, não. Não morre mesmo. Cancelou 3 com 3. O que, que sobrou para contar a história lá em cima? Sobrou o 15x, o mais 56, o menos 14x e o 50 aí. 7. Agora, 15x menos 14x é 1x. É 1x. Do lado de lá fica 57. Tá vendo esse 56 aqui? Eu vou passar para lá. Ó. Aqui é mais 56. Passa com menos 56. Então, x vale 57 menos 56? 1.
X vale 1. Olha a trabalheira que deu. Olha a trabalheira que deu. Então, por isso que eu falo, para resolver esse sistema linear, a melhor maneira de fazer é por a regra da adição. Caso a gente cancelar e tal, multiplicar, é muito mais simples. O x é 1. Sabendo que o x é 1, agora eu volto aqui, ó. Lembra que eu falei que ia voltar aqui? Então, aqui foi a primeira parte, ali é a segunda parte. Primeira parte. Segunda parte. Agora eu volto para a terceira parte aqui. Ó. Vou pegar aquilo lá que eu deixei provisório e vou substituir. 8 menos. Não é 2x? O x é 1, né? Vamos substituir já lá. Ó. Embaixo é 3. Então vai ficar 8 menos 2. Né? 2 vezes 1 é 2. Embaixo é 3. 8 menos 2, 6. Dividido por 3. X1, Y2. S de solução, tá? X1, Y2. Olha como que dá muito mais trabalho para ser resolvido dessa maneira. Tá vendo? Ah, quem quiser copiar, depois copia. Aí é do aluno, né? É, vai estar gravado na aula, entendeu? A aula vai ficar gravada no canal. Então, quem quiser copiar, copia. Quem quiser olhar depois, olha. Beleza? Parabéns, meu Paulo. Então, gente, a aula termina por aqui. Amanhã tem mais outra aula, né? Lembrando que a aula não é 3h30, não, né? Eu estava começando 3h30. Lucas que me avisou que a aula não é 3h30, não, é 3h40. Só que não sei porque, eu estava começando sempre 3h30. Então, gente, é 3h40, viu? Então, tchau para vocês amanhã, quinta-feira. Então, tchau, abraço, até a próxima aula amanhã, dê um like, compartilhe, vou colocar uma figurinha para aparecer aí para vocês, viu? Aprendi a mexer com esse negócio agora, vou colocar aqui, quer ver? Pera aí. Ó, coraçãozinho para vocês, dê um like, ó, dê um like. Dê um like, vai lá, dê um like. Aí, ó. No ar. Ah, aprendi a mexer com isso agora. Ontem teve uma bomba, né? Um atentado não, gente. Foi bomba ali, foi um acidente. Nitrato, né? Que explodiu. Nitrato de amônia. Olha aí, ó. Tchau para vocês, viu? Até amanhã, se Deus quiser. Tem até um porquinho. Agora tá igual a criança. Vixe. Bora ver esse aqui. Likes, ó, tá aumentando, aumenta aí. Então, tchau pra vocês. Tchau.